A última licitação do transporte público de Cuiabá aconteceu em 2002 para uma concessão de 5 anos, prorrogável por mais 5. Como já estamos em 2019, esses contratos estão todos vencidos, o que é ilegal. Por isso, tanto nós, o Legislativo, quanto o Ministério Público, estamos cobrando há tempos uma nova licitação, que enfim vai acontecer, porém ela manterá péssima qualidade do serviço por até 30 anos e a preço exorbitante. O edital é longo e complexo, então focaremos no essencial, a qualidade de vida dos cuiabanos. Se por um lado é exigência legal que a concessão seja licitada, por outro, queremos o melhor serviço possível, pelo menor preço ao usuário. E em uma cidade cujo calor é cantado até nas músicas, é como não sentir calor em Cuiabá. O que é essencial? Ônibus novos e suficientes, com ar-condicionado e que todos os pontos de embarque tenham cobertura. É óbvio? Não para Emanuel Pinheiro e companhia. Como um leilão de quem paga mais para continuar transportando gente como gado, a licitação não será vencida por quem cobrar o menor valor da passagem, mas por aqueles que pagarem à prefeitura o maior valor pela concessão e que será pago pela quantidade de ônibus. Assim, para a empresa pagar menos, basta ter menos ônibus rodando. A consequência lógica é que a longo prazo a licitação não irá reduzir nem o tempo de espera de ônibus, nem a lotação. Esse valor pago pelas empresas à prefeitura, pela concessão, entra, claro, no cálculo da tarifa, junto com combustível, motorista, manutenção de veículos e margem de lucro, dentre outros. Ao invés de buscar propostas cujo cálculo da passagem fosse as mais baratas para o cidadão, o edital diz que a tarifa começa em R$ 4,10 e será reajustada a cada ano. Se não são poucas as incoerências do edital, uma certeza há, ele não traz benefício nenhum para nós, cuiabanos. Se todos os custos de operação entram no cálculo do reajuste anual, receitas como a venda do Busdoor não entram. Também não serão responsabilidade das empresas os pontos de embarque e terminais. E cada uma das vencedoras receberá um ônibus articulado comprado no fim de 2018 pelas atuais concessionárias. E por quê? Mesmo com seus contratos vencidos, elas compraram ônibus que foram autorizadas e serão indenizadas. Sim, a prefeitura pagará pelos articulados apenas para fazer publicidade. Tanto é que nem há previsão de mais deles no edital. Essa gestão corrupta e incompetente, cujo único ponto forte é publicidade, quase colocou em pauta na Câmara uma anistia de mais de 10 milhões em multas para as atuais concessionárias. E os conselheiros da Arcec, ligados ao Executivo, patrolaram a lei orgânica e decisões do TCE para aumentar a tarifa por 3 vezes consecutivas, depois de reduzirmos por 2 vezes. Quem eles defendem e representam? As empresas de ônibus ou o povo? Por fim, a nova licitação exige de início apenas 30% de ônibus com ar-condicionado. Em que Cuiabá, o prefeito vive, deveria ser 100%. Peço a Emanuel Pinheiro, saia do ar-condicionado aí no último andar do Palácio Alencastro e pegue um ônibus lotado e sem ar-condicionado. Não é questão de conforto, mas sim de dignidade, prefeito. Nosso trânsito caótico vem dessa falta de sensibilidade, pois o sonho de quem vive esse inferno coletivo é ter um carro ou moto. Tanto tempo de vida perdido diariamente em filas quilométricas é herança dessa cegueira dos nossos governantes. Cuiabá tem a mesma quantidade de veículos e pessoas, e isso não vai mudar até que tenhamos um transporte público realmente atraente. Até lá, nossas ruas estarão cada vez mais congestionadas, gerando mais poluição e calor, e custo aos contribuintes, com obras de mobilidade e com saúde, para tratar de problemas respiratórios e acidentados. Apesar de necessária, essa licitação do transporte coletivo coloca a carroça na frente dos ônibus, pois continuamos sendo uma das poucas capitais brasileiras sem um plano de mobilidade urbana.
O plano de mobilidade urbana é um pré-requisito para a utilização de recursos orçamentários federais. Deixaremos de receber recursos federais por não apresentá-lo no prazo, que era até abril de 2019. E cobramos esse plano desde o início do nosso mandato. Mas até agora, nada. Sem plano de mobilidade e com uma licitação tão incoerente, Cuiabá será insustentável. E por mais de 30 anos.